Sua chegada foi em boa hora. Esta noite os nobres estão reunidos para honrar a Grã-Magistra. Nossos espiões informam que a própria Elizande estará presente. Essas situações são oportunidades de pegá-la longe de sua fonte de poder. Vamos entrar na área pela entrada lateral. A frente está muito bem vigiada. Esta é a sua chance de eliminar a Grã-Magistra. Boa sorte lá dentro. Parece que a Vigia Crepuscular foi encarregada de manter a ordem durante a festa. Sugiro uma abordagem proativa. Pelo caminho, você vai querer desativar os sinalizadores arcanos deles e impedir que as sentinelas acionem o alarme. Let's go.
Ninguém pode passar! Você mereceu. Isso vai equilibrar o jogo. Lição.
cuidado aqui em cima. Ouvi falar de um conselho demoníaco, cujos membros energizam uns aos outros. É preciso quebrar-se. Explore a sua encontre no meio de separado por você. Divididos, eles não têm chance contra você. E deu uma olhada. Está esperando. Vá ver que barulho é esse. Ah!
casa de capangas. Vou queimar vocês. Churrasco para preparar. Precisa de capangas. Eu mesmo vou queimar vocês. Vai ser divertido ver vocês derreter. Bem até agora, mas precisamos garantir que você se misture aos convidados da festa. Eu
Eu vou melhorar o seu disfarce, infundindo magia latente nele para fazer você parecer um dos nobres. Meus informantes dizem que há um espião da Legião Ardente nesta festa. Falar com nobres tagarelas pode revelar quem é o espião. Só evite chamar atenção fazendo acusações impensadas. Precisa sair tão cedo, Gran Magistra? Agora que conseguimos a chave, devemos ter Você acesso espera ao balcão. Que eu perca meu tempo Chegou de conversinha com nobres putas mesmo enquanto meus inimigos se aproximam? Olha ali, idiota! Não estamos sós! Impossível! Meus guardas jamais permitiriam tal intrusão. Mais um fracasso, Melandros. Esta é a sua chance de corrigi-lo. Livre-se desses forasteiros. Eu tenho que voltar ao baluarte da noite. Finalmente. Vai ser rápido. Se vocês piscarem, sangrarão. Sangrem pela Grande Magistra. Vocês não podem se defender porque não têm. Eu levarei vocês à sua morte! Se vocês piscarem, sangrarão! O vento corta até os ossos! Se vocês piscarem, sangrarão! Pela Grande Magistra!
sendo gorda até os ossos! Eu levarei vocês à sua morte! Eu levarei vocês à sua morte! Vocês não podem se defender e não veem! Eu levarei vocês à sua morte! Se vocês piscarem, sangrarão! Vocês não podem se defender se não veem! Vocês piscarem, sangrarão! Vocês piscarem, sangrarão! O vento corta até os ossos! Anguem-os pela grande magistra! Se vocês piscarem, sangrarão! Corta até os ossos! Eu levarei vocês à sua morte! Eu levarei vocês à sua morte! Vocês não podem se defender se não veem! Se vocês piscarem, sangrarão! Se vocês piscarem, sangrarão! Vocês não podem se defender porque não veem! Eu levarei vocês à sua morte! Se vocês piscarem, sangrarão! Anguem pela grande magistra! Vocês não podem se defender porque não veem! Pela grama de danças e perdões. Nós podemos ter perdido a chance de pegar a grama magistra hoje, mas a hora dela chegará. Cedo ou tarde, acharemos outra forma de acertar as contas.